Estes grison. É o perrito masculo que has visto. Es é o p*** amo del guanguio. Adonde queira que vaya se rouba todas las miradas. E é o coração de las chamaconas. A nanita mi panita la navega com estilo finíssimo. Quando vá por suas hamburguesitas es é o mais chulísimo. Sempre consigo um extra de tucino. Quis vir a dar erro como sua majestade. Todo suavecito, nada de dificuldade. Ir a carnal todo está em o equilíbrio e la força de vontade. Concha de sua madre. Vamos resumir loco. Yeehaw!